Você já ouviu falar nos sólidos de Platão, não sei se você sabe, mas só existem cinco sólidos desse tipo. O que são esses sólidos? São sólidos formados por polígonos regulares. Então, vamos começar aqui por esse primeiro, que é o hexaedro, ou também conhecido como o cubo. Ele tem seis faces, cada face é um quadrado. O outro é um tetraedro. São quatro faces e cada face é um triângulo regular, um triângulo equilátero. O terceiro, a gente tem o octaedro, que são oito faces e cada face também é um triângulo. Depois a gente tem o dodecaedro, que são 12 faces e cada face é um pentágono regular. E por último, a gente tem o icosaedro, de 20 faces. Então são 20 faces triangulares também, todas iguais. Tá? Então esses são os únicos cinco sólidos possíveis com essas características, tá? que eles já haviam sido descobertos lá na Grécia Antiga.